Bem, para vocês aqui do intervalo da notícia, estou aqui ao lado do Wagner, do Corpo e Alma. Primeiramente, você vê esse grande público, 25 anos do Móveis Pontarolo, Wagner. 25 anos e a gente está muito feliz de estar aqui por ser escolhido para fazer parte dessa história, uma história muito bonita. A família Pontarolo é uma família maravilhosa que eu tive o prazer de conhecer. São pessoas simpáticas, pessoas simples e com certeza pessoas que merecem tudo isso que está acontecendo na vida deles. E todo o pessoal de Prudentópolis hoje está aqui reunido para prestigiar esse momento. E nós do Corpo e Alma estamos muito felizes também de estar aqui levando a nossa história, que é uma história de mais de 50 anos, que a galera vai poder conferir, cantar nosso sucesso. Eu tenho certeza que vai ser muito especial. E são vários sucessos que o pessoal gosta do Corpo e Alma, né, Wagner? Graças a Deus a gente tem vários fãs, principalmente aqui na região de Prudentópolis. A galera toda na expectativa, daqui a pouquinho a gente vai no palco. E tem muita música, né? É impossível falar de todos os sucessos ao longo dessa trajetória. Mas com certeza a galera tá esperando a Perigosa e Linda, tá esperando Alô Meu Amor, Cachaqueira, Aquelos Olhos Negros, Tá Faltando Beijo, Pistoleira e muito mais. Daqui a pouquinho a gente vai subir ali. Wagner, então deixa aí as plataformas aí que o povo possa seguir também, o pessoal que não segue o Sim. Corpo e Alma aí através do intervalo da notícia. Então, fica ligadinho no nosso Instagram, Corpo e Alma BR, tem muita novidade vindo por aí. Tem o nosso DVD que vai ser lançado dentro de alguns dias, já vamos começar a soltar algumas músicas, então tem muita coisa boa vindo por aí. E 2025 promete muita coisa boa, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Wagner, obrigado por atender aí a reportagem do intervalo da notícia. E viva o Móveis Pontarolo por esses 25 anos, né? Com certeza, Móveis Pontarolo, a gente agradece de coração toda essa família, todos os colaboradores, muito sucesso para vocês, que Deus abençoe sempre.